Se você tem um amigo que tem um Jeep Renegade, já marque ele nesse vídeo. Preste atenção nesse coxim retirado de um Renegade com 70 mil quilômetros. Problema crônico de coxim de motor e câmbio. E observe esse novo, original Mopar. Acima dos 50 mil quilômetros, já apresenta avarias nos coxins, podendo gerar barulhos, ruídos e até mesmo trancos na troca de marcha. Quer conhecer um pouco mais sobre Jeep? Siga a Z-Car. Nosso conhecimento multimarcas proporciona um cuidado exclusivo do seu veículo. Entre em contato e agende um horário. Venha para a Z-Car Auto Center, o auto center mais moderno do mercado. Produtos originais e primeira linha é aqui.